Essa daqui não pega, eu descobri depois, aí tô, vou ter que vender ela pra botar. Mas ela reproduz áudio não? No caso, tipo, ela pega, se eu falar dentro do capacete, ela pega um pouco porque tem o eco e tal. E pega, agora a gente compra muito direto do vento. Não, não passa em quanto a câmera é essa? Essa eu comprei pela internet, foi R$900, até com cartão. Tá. 16 GB, aí filma 2 horas e meia, do cartão de 16 GB. Ei, valeu, obrigado. Tem um canal no YouTube lá, canal Escape Furado. Escape? Furado. Beleza. Aí depois eu vou dar lá. Tem permissão pra botar o vídeo no ar? Hã? Tem permissão pra botar o vídeo no ar? Pode, vou botar lá. Eu vou fazer um ponto hoje, mas depois eu boto. Vamos repassar o negócio. Perguntei o nome dela, ó. Dele. É assim mesmo, eu tava mexendo, depois lembro e tal. Lembrei de autorização, porque teve que estar no cara, que bota a imagem dele lá. Divulga a imagem da internet. Mesmo. Tá vendo? Você tem suas alegrias e suas frustrações. Comprei essa pela internet, foi, saiu por 900, o frete e o cartão de memória. Porque o cartão de memória é de 16 GB, filma 2 horas e meia, mas tem bateria ainda extra.